ranço. Ato ou efeito de sentir algo tão negativo e tão repulsivo por alguém que você quer que essa pessoa ou morra ou desapareça da sua vida para sempre. Gente, oi gente, bem-vindos ao Luft Balloon, eu sou Bruno Nepo e você está a bordo do nosso balão de ideias. No vídeo de hoje eu quero comentar com vocês sobre um afeto que tem surgido aí nas internet da vida, que é o ranço. As pessoas têm reclamado muito de ranço. Muitos memes, muitas pessoas que falam que quando o ranço surge, não tem mais volta, o ranço é irremediável e tudo mais. Que ranço? O que é ranço? A palavra ranço, ela tem uma explicação concreta no dicionário. Decomposição ou modificação que sofre uma substância gordurosa em contato com o ar, dando causa a um gosto acre e a um cheiro desagradável. Ou cheiro peculiar ao que está ou é úmido ou privado de renovação de ar, mofo, bafio. Nós pegamos essa palavra e trouxemos para o nosso relacionamento para explicar aquele sentimento que nós geramos em relação a alguém que não tem motivos muito claros para ser um desafeto nosso. Os afetos em si mesmos já são muito difíceis de delimitar, de denominar e inclusive de entender. O corpo humano é um terreno que está minado de várias oportunidades de sentir-se afetado. Tudo pode afetar uma pessoa. Uma música, uma palavra, um olhar, um toque, um gesto, um silêncio, tudo o tempo todo nos afeta. O nosso corpo é um campo de afetos. E o que é o afeto? O afeto é essa capacidade de algo externo modificar as nossas disposições corpóreas. O ranço, então, é esse afeto que torna a nossa disposição em relação a alguém um pouco negativa, um pouco não bem negativa. Por quê? Você não tem mais paciência com a pessoa, você não quer ver a pessoa começa a falar, a voz dela já te irrita, a pessoa se aproxima de você, você já quer se afastar. Se você sabe que a pessoa vai estar em algum evento ou em algum lugar, você nem quer ir mais naquele lugar por causa dela. Ou seja, a sua vida, ela passa a ser determinada em alguns aspectos pela presença daquela pessoa. E quanto mais ela estiver longe de você, ausente da sua existência, melhor. Esse tipo de afeto a gente poderia chamar de indiferença, a gente podia chamar de raiva, mas a gente preferiu chamar de ranço, porque ele tem algumas especificidades. E a maior delas, que eu posso elencar para vocês aqui, é a questão da falta de explicação. Às vezes a gente toma ranço das pessoas, né? Quando você fala, nossa, tomei ranço de alguém, não tem muita explicação essa tomada de ranço. Eu vou tentar aqui puxar um pouco a teoria do filósofo Spinoza para falar que realmente alguns dos nossos afetos, eles são irracionais. Ou seja, eles não têm tanta explicação assim. O Spinoza, ele dedica uma grande parte dos seus escritos ao estudo dos afetos. De uma maneira superficial, o que eu posso dizer é que, para ele, existem dois tipos de afetos apenas. Aquele que é a alegria e aquele que é a tristeza. O afeto de alegria é tudo aquilo que alcança a minha existência, o meu corpo, e aumenta em mim a minha capacidade de agir. E os afetos de tristeza são aqueles que alcançam o meu corpo, a minha existência, e diminui a minha capacidade de ação. Então o ranço seria toda a presença ou toda a manifestação de alguém que diminui a minha capacidade de agir. Só que existem alguns afetos, tanto de alegria quanto de tristeza, que são um pouco irracionais. Por quê? Eles não são diretamente ligados à minha existência. Eles não são diretamente ligados ao meu corpo. Não é porque a pessoa me fez algum mal. Não é porque a pessoa me prejudicou diretamente. Não é porque a pessoa tramou alguma coisa contra mim. Eu tenho provas contra isso. O que seria muito racional de ter, inclusive, um pouco de afeto negativo em relação a essa pessoa. Nesse caso do ranço, a coisa fica meio inexplicável, né? Eu vou trazer aqui, então, quatro dos afetos que o Spinoza fala que são meio que irracionais. O primeiro deles é aquele de alegria, ou seja, eu me alegro com aquele que alegra a pessoa que me causa alegria. Ficou confuso? É um pouco assim, eu amo aquele que faz bem aquele que eu amo. Ficou mais confuso ainda, né? Vou te dar um exemplo. Se você tem um parente que você gosta muito, e esse seu parente que você gosta muito tem um vizinho que você nem conhece, mas que cuida dele, que dá presentes, que está sempre presente na vida dele, que é um amigo.
Ao você conhecer esse vizinho, você já vai gostar dele, porque ele é uma pessoa que alegra aquela pessoa que te alegra, nesse caso, o seu parente. O segundo afeto, que é meio irracional, é também um afeto de alegria, só que é aquele que você se alegra porque alguém entristece a pessoa que te entristece. Ou seja, a pessoa que diminui em você a capacidade de agir, que te faz algum mal, ela recebe de alguém que você não conhece também, ou que você não tem um grande contato assim, um mal ou um afeto negativo. E aí você se alegra. Alguém te prejudicou diretamente, pegou alguma coisa que era sua, e você ficou sabendo que essa pessoa, sei lá, foi roubada, foi saqueada, e você se alegra porque ela também teve o que merece. Você fala, não, ela teve o que merece. Terceiro afeto. O afeto de tristeza. Você se entristece com aquele que entristece a pessoa que te alegra. Alguém que você ama, alguém que aumenta em você a capacidade de potência, ele é afetado por alguém que você talvez não conheça também, de novo aqui, e essa afecção diminui essa pessoa que você ama a capacidade de agir. Ou seja, alguém faz mal pra pessoa que você ama. É óbvio que você não vai gostar dessa pessoa. Mas não é tão óbvio assim, porque esta pessoa que fez mal não fez mal diretamente a você, fez a alguém que você ama. E por último, eu me entristeço porque alguém entristece a pessoa que eu amo. Ou seja, inimigo do meu amigo também é meu inimigo. Dessa forma, esses quatro afetos, eles entram num campo que eles são inexplicáveis de uma forma mais direta. Mas se você pensar, a existência dessas pessoas causa, mesmo que de forma indireta, algo em mim. Eu penso que o ranço, em alguns casos, ou na maioria deles, é uma espécie de um afeto irracional, porque a pessoa causa algo a mim, mas não de forma direta. Porque se você analisar a situação, ou a pessoa, a existência dela, ela não fez algo para te prejudicar de forma direta. Ela só te irrita porque o jeito dela falar, o jeito dela ser, ou as coisas que ela faz com as pessoas que estão ao seu redor, te irritam. Então o que eu sugiro nesse vídeo é que a gente seja um pouco mais tolerante, sabe? Às vezes a cultura do ranço afasta a gente das pessoas a ponto de não permitir que elas se apresentem a nós da maneira que são, a ponto da gente julgá-la somente no campo da superficialidade. Eu sei que você não é obrigado a conviver com todo mundo, ninguém é obrigado a nada. Você não é obrigado a conviver com ela, você não é obrigado a ser amigo dela, você não é obrigado a namorar com essa pessoa. Mas eu creio que ao criar uma espécie de ranço, você afasta essa pessoa de você e não permite que ela apresente não só as faces ruins, negativas dela, mas também as faces boas dela. Quantos de vocês que estão aí me assistindo não tem o caso de, pra contar pra mim, de alguém que você não gostava, mas que conhecendo mais de perto você começou a gostar? De alguém que você não ouviu falar muito bem, mas ao se aproximar percebeu que era tudo ao contrário do que as pessoas te disseram? O que eu quero dizer então é que vamos permitir que as pessoas sejam primeiramente quem elas são e vamos nos permitir também a conhecer mais as pessoas antes de julgá-las e antes de afastá-las de nossas vidas. Se você gostou do assunto, deixa aqui embaixo seu comentário, o que você acha sobre esse ranço que a gente tanto tá falando na internet. E não se esqueça de se inscrever no canal, dar aqui o seu joinha, me acompanhar também nas minhas redes sociais que vão aparecer aqui. No mais, é isso e até a próxima.